pessoa que ainda não tem título, ela precisa trazer comprovante de residência atual e um documento oficial com foto. Já aquele eleitor que, porventura, não fez o cadastramento biométrico ou teve o título cancelado por ausência às urnas, ele precisa pagar uma multa e, em seguida, comparecer ao cartório com os mesmos documentos, que são comprovante de residência e documento oficial com foto, para realizar a regularização do mesmo. O eleitor que não ficar regular com a Justiça Eleitoral, além de não votar, ele tem alguns problemas para a vida civil dele. Um exemplo é se ele passar num concurso, ou se ele for viajar visto no passaporte, empréstimo em instituições do governo, porque a pessoa ela não fica quite com a Justiça Eleitoral. Automaticamente ela não está em dia com suas obrigações. O nosso prazo, lembrando que esse ano é ano eleitoral, então nós temos até o dia 6 de maio para o eleitor comparecer, para poder regularizar, transferir, fazer os procedimentos inerentes ao seu título. Eu queria alertar o eleitor, né, que 6 de maio parece estar longe, mas não, passa tudo muito rápido, a gente sabe disso. E que ele não deixe para a última hora, que ele compareça ao cartório, né, e faça tudo o que ele precisa fazer, porque ele vai ganhar agilidade, vai ganhar atendimento, porque nos últimos dias passa de 1.000 pessoas sendo atendidas. Quanto antes ele comparecer, melhor. É simples, é rápido, né? A gente funciona de segunda a sexta, de 8 às 13 horas, e é muito prático. Recapitulando, que se a pessoa tiver uma multa, que ela vai ter que ir ao banco, que a gente não recebe aqui. Ela vai ao banco, retorna e já faz todos os procedimentos, que um atendimento desse dura menos que 15 minutos.